de setembro de 2023. Terminou no tempo certo. Bem que eu acho que você tinha que pensar assim. Eu penso no ponto de vista financeiro. É difícil fazer tudo isso. Não faz um primeiro, faz você primeiro, depois faz ela, depois faz ela, depois faz você. Mas tem que promover. Deus abençoe a todos.